E aí, Pedro, e aí, Cezinha, como é que você tá? E aí, Ivan? É Extreme English. Extreme English. Oxi. Compartilharei. A Marilene chegou! E aí, Christian, como é que tá? Poderosíssimo! E aí, Glorinha? Boa noite, gatinha, como é que você tá? Deixa eu abrir aqui agora o stream, o bagulho do streamer. Streamer. Facebook Gaming, poderosíssimo! Alta tecnologia! Altíssima tecnologia! E aí, Wagner? E aí, Fantasminha? Muito obrigado, Glorinha, pelo compartilhamento da live no Facebook. Você é poderosíssima e me ajuda demais. Tá bronzeado, hein, cara? Tô nada, velho. Tô nada, mano. E aí, como é que você tá, Francis? Suave? Deixa eu dar o pop-out no chat aqui do Facebook pra eu conseguir ler melhor. Pronto, pronto, pronto. Agora acho que tá tudo certo, né, meu brother? Deixa aqui. Deixa esse aqui aberto. E vamos lá, vamos continuar da onde a gente parou. Começou agora? Sim, comecei agora, mano. Comecei agora. E aí, Xinxinho? Grande xinxinho. Droga. Tudo também. Búzios vai vir em peso, hein? Olha Búzios aí. Completo. Completo aí, mano. Muito obrigado, xinxinho, pelo compartilhamento da live no Facebook. Poderosíssimo. Oh. Oh. Simbora, Dino. Bora, Camila. Bora. Bora. Meu amigo, aí não bora, né? Aí não bora, né? Meu loot está desativado, Acácio. Yes. Oh. Não, Xinxin, não tô usando o Restream. Depois vou te passar qual. Eu tô usando aquele que eu te mostrei aquele dia, lembra? Já lançaram o servidor brasileiro, mano. E é grátis pra Facebook, mano. Por enquanto, pelo menos. E tá funcionando bem, cara. Tá funcionando bem. Mas muito obrigado, Acácio, pela sua intenção de mandar o Lutz aí apoiar o canal. Poderosíssimo. Oh, ok. Deixem aquele like gordo, poderosíssimo like. Aí sim, hein? Claro, Xinxin, te mando, velho. Qualquer dúvida que você tiver também, pode falar comigo, velho. Oh!
Muito obrigado, Pedro, Raul e Alexandro, pelo compartilhamento da live no Facebook. Poderosíssimo Sara, meu amigo, poderosíssimo Sara Mandela mandou 7 trilhões de dólares. Você sabe o que significa 7 trilhões de dólares? 7 milhões de... Eu estou rico, estou milionário. E eu preparei uma coisa legal aqui. Eu falei que ia colocar. Eu tava só aguardando. 30, é 30 real? É 30 conto isso? Em moedas da realeza brasileira? Holy Claudius. Deixa eu ajustar aqui. Botei o nome do Saramandela ali em cima. Saramandai é poderosíssimo. Poderosíssimo. Deixa eu ativar a rolagem. Ativar a rolagem. E dar uma editada aqui também pra ficar com... Ai, caramba. Extensões personalizadas. Vou botar aqui a largura em 600. Beleza. Pronto, tá lá o nomezinho do grande Sará. Muito obrigado, menino Sará. Holy Claudius. E aí, Guinness, como é que tá, velho? Poderosíssimo. Que saudade do menino Guinness, mano. Holy. Como é que vocês estão, guys? Como é que vocês estão hoje? O bot tá desativado, como sempre, né, velho? Eu sempre esqueço. Muito obrigado, Sará, pelo apoio. Mano, o apoio que o Sará me dá, velho. Poderosíssimo, velho. Eu nem sei, velho, como agradecer mais ele, cara. Eu tô bem, Sará. Aqui tá um calor da desgraça, velho. E voltou a temporada de live sem camisa, velho. Com todo respeito, desculpe aí, mano. Me desculpem, mas, mano, não tem condição, velho. Ah. E aí, Anthony, como é que tá? Não, aqui tá um calosaço brabo, velho. Não tem como. Não tem como. Acabou o inverno, sim, velho. Quando o inverno acabar, vou derreter. Mano, uma bosta. Uma bosta. Agora tá entrando um ventinho maroto aqui, velho, mas ainda assim... Chuck Pitch, é, mano. É época de fazer live sem áudio. Desde o começo, o Guilherme com esse meme do sem áudio, velho. Ah, fuck. Vai ser difícil, hein, mano. No fuck. Sandrão, como é que você tá? Poderosíssimo, meu brother. Seja bem-vindo. Mas, mano, você acabou por aí. Aqui tá novembro, dezembro, vai ter que fazer... Quê? Ah, sim, é o... Era o Bodal, Guilherme. Eu lembro, mano. Ah, não. Pro lado errado. Holy. Holy, Cláudia, se fosse difícil. Gabriel Knapp, muito obrigado pelo compartilhamento da live no Facebook, mano. Muito obrigado, Sará, pelo compartilhamento também, mano. Poderosíssimo demais, meu amigo. Massachusetts, Ohio, vai ver minha live agora em peso, velho. Não tem como. Não, por que eu pulei? Ainda existem pessoas que jogam Mario? Existem muitas pessoas que jogam Mario, Eduardo. A comunidade de Mario World, ela não morre, cara. Ela é grande, ela é poderosíssima. Se você quiser conhecer mais sobre o Kaizo Mario, vou até ativar o bot aqui. Vem aqui pro YouTube, o link do YouTube tá aí nos comentários aí. Vem assistir a live pelo YouTube, digita exclamação KaizoBR. Entra no nosso Discord e conheça um novo mundo, velho. O mundo da comunidade de Mario World, poderosíssima. Vou ativar o bot aqui, mano. Assim que ele quiser abrir aqui, eu ativo ele. New York.
Hello, New York. Welcome to the stream. Ah, não. Ah, que pena, Extreme, mas é nóis, velho. Tamo together, cara. Obrigado por comparecer mesmo assim. Não, pula, Cláudia. Meu. Se precisar de um tradutor, manja do inglês. Poderosíssimo. Tô ligado. Tô ligado, gente. Eu tava pensando em você mesmo, cara. Caso eu precisasse. Ah, não, velho. Ah, não, Cláudio. Quando sai aquela live de 24 horas, mano, jamais, velho. Eu não aguento, velho. Eu não tanco. Eu simplesmente não aguento, velho. Holy. Só não sei falar mexicano. Oh, não alcançou. Como é o nome desse Mario? É muito difícil, diferente do Super Mario que eu jogava na infância. Então, Rafael, se quiser conhecer a comunidade Kaizo brasileira, entra aqui no YouTube e digita exclamação KaizoBR, entra no nosso Discord, lá todo mundo vai tirar suas dúvidas, cara. É um mundo completo, velho. O Mario World é um mundo completo que as pessoas não conhecem, cara. Eu convido você a conhecer, velho. Essa hack aqui é só uma de muitas, cara. De milhares. Não, pula aqui, meu brother. Galvão Bueno. E aí, Mari, como é que você tá? E é bem-vinda. Galvão Bueno. É a invasão do Domi, velho. E aí, cachorro. E aí, Leandro. E aí, Delcio. E aí, Domi. E aí, Nick. Sejam bem-vindos, mano. Valeu pela invasão aí, mano. Tamo together demais. Galvão Bueno. Galvão de Aquário. Galvão de Aquário, mano. Holy. Sejam todos bem-vindos, mano. Eu apertei o B pra sair do Yoshi, boa. Joga no controle, no teclado? Jogo no teclado, mano. Tecladão. Absurdo. Rústico. Delicioso. Sensual. Aí mandei bem. Teu Pepino, muito obrigado. Cachorro, Selfie, Nick Drink, muito obrigado pelas inscrições, sejam bem-vindos. Muito obrigado, Marizinha, pelo likers. Muito obrigado. Muito obrigado pelas inscrições, guys. Sejam bem-vindos. Aí mandei bem. É, ele achou que ia me pegar nessa, né, velho? Ele achou que ia me pegar nessa, né, velho? Aí foi moleque, né, velho? Não entendi o que eu fiz aqui. Alguém entendeu o que eu fiz aqui, gente? Que eu não... Eu realmente não compreendi. Não compreendi. Mas progresso, progresso. Meu amigo, é isso mesmo? Duas invasões, eu me sinto invadido deliciosamente. Um gangbang de invasões. E aí, Danizinha. E aí, Kialiton, Loriane, Gabigol. E Marmorial Play aí, Marmorial. E aí, Kardec, são poderosíssimo. Loriane, Lori, Chocolate, Marilemos. Sejam bem-vindos, cara. Valeu, Alex. Tamo together, mano. Holy. Usascar, que é Usascar, mano? Que é Usascar, velho? Boiei agora, mano.
Muito obrigado, brothers. Muito obrigado, Domi, pelas invasões aí, velho. Tamo together demais. Oh! Ah, usa Scar! Você tava jogando o quê, velho? Jogando um jogo de tiro? É isso? Scar Light? Scar Heavy? Scar... Brincadeira. Yuri Martins, obrigado pelo compartilhamento da live no Facebook, velho. Seja bem-vindo. No fuck! Odeio você e sua família, velho. Tava jogando Free Fire, Free Dire, Free Clire, Holy Clowers. Aí sim, velho. Nossa, apareceu a mensagem da Lucy Karina. Muito obrigado, Lucy. Seja bem-vinda também. Apareceu, simplesmente apareceu entre um comentário e outro aqui. Holy. E aí, César? Aí mandei bem, aí eu pulei. Essa hack tá da hora, velho. Essa hack tá da hora. Tá muito divertida, velho. Muito divertida. Não! E aí, Miranha? Não, fuck, pera, reseta, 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 reseta. Mas que caraiba. Não. Ah, fuck, é pra dar rebimbadinha de leve, mano. De leve. E aí, cheguei tarde? Um pouquinho, mas tamo aí. Vai estar divertido até o castelo sem save. Ué. Nessa altura não tá dando flag? Tá. Mas eu caguei. Canta pra gente. Não dá, velho. Fala uma música aí pra eu cantar, velho. Fala uma música aí, velho. Droga. É, faltou as músicas custom pra ajudar o streamer, né, velho? Faltou, mano. Mas fazer o quê? Ah. E aí, Marizinha, como é que você tá? Amigo, estou aqui, eu não sei cantar, velho. Já falei, eu vou fazer aula de canto só pra aprender a cantar essa música. Porque não dá, velho. Essa música é incantável, velho. Droga. É difícil, Berg. Parece fácil, mas é difícil. 929 mortes, nem senti. Nem senti. Pra mim, parece que foi agora que eu comecei. Ah, fuck. Faroeste Caboclo, não sei. Não sei, velho.
Fuck, eu tentei manter o máximo no alto pro segundo pulo já mandar direto, velho. Rafael Romelito, muito obrigado pela inscrição, seja muito bem-vindo, cara. Presta atenção no jogo, cara, tá morrendo à toa. Mano, você acha que não tem motivo pra eu morrer aqui, velho? Então, mano, entra na nossa comunidade de Kaizo porque você é um grande prodígio. Você é um grande prodígio. Se você acha que eu tô morrendo porque eu não tô prestando atenção no jogo e esse é o único motivo, aí trollou, velho. E aí, Alexandra, como é que tá? Nossa, nem vi aquela. E aí, Eric? Ah! E aí, Hannah, como é que tá? Poderosíssima Hanna-Barbera. Essa foi. Não, sai. E aí, Princess? Aí mandei. Não, mandei bem agora. Mandei bem. O nome Hannah existe mesmo? Não, pô. Existe não, pô. Você tá sonhando, cara. Que é live da. Da Sonholândia. Ah, droga. Ousadia por usar o teclado. Nada a ver, Hannah. Nada a ver, cara. As mulheres runners da próxima blind? Aí sim, velho. Aí eu boto fé demais. Para de pular, você é burro, Mario. Joga em PC? Sim, eu jogo no PC, cara. Caralho, a bola deu uma pulada braba ali. Não! Valeu, Marcelo. Tamo together, cara. Cara, é muito arriscado o que eu tô fazendo, cara. Não, fuck my life, cara. Aí eu não gostei. Nice. Caralho, tá insano ele. Tá insano. Ah não, direto com a bundinha. A bundinha na Muncher. Let's hey! Não, não foi. E aí, Carolzinha, como é que você tá? Não sabe jogar Kaizo e café com leite? Tá trolando? É nada. É nada. Quero todo mundo na próxima Blind Kaizo Race, velho. Everyone. 15 inscritos no campeonato aí. E você aí perdendo tempo. Quem não se inscreveu no campeonato ainda, velho? Let's go, boys. Let's go. Mandei bem. Estou bem, e você? Estou muito bem também. Estou muito bem. Ah.
Ah, Mauro. Ó, o Renatão tem que se inscrever também, hein? Renatão. Não tem tempo nem de morrer. Putz, aí trollou, velho. Mas seria da hora, hein? Para! Beleza, Hanna. Tamo preparado, mano. Tamo preparado, Hanna. Manda. Pronto, agora foi mais seguro. Pera aí. Muita calma nessa hora. Pera. Opa. Olha, não sei, eu não sei vocês, mas eu achei fácil. Vamos lá, vamos ler a piada da Hanna. Vocês sabem qual desenho que as crianças do YouTube têm medo? É o Ban 10. Então, eu falei que a gente tava preparado, mas eu tava enganado. A gente não tava preparado. A gente não tava preparado. Eu pensei que a gente tava, mas a gente não tava. E aí, William? Cordinha, né? Morri. Morri no primeiro pulo. Parabéns. Ah, não. Foi o segundo. Que o primeiro é esse aqui. Ah, mas que carai. Mike, carai. E eu reclamando do Berg. Pff, barriga cheia. Mandei bem no pulo aqui. Ah, nem queria mesmo. Eu nem queria. Ah! Aí o Mario pulou tudo que sabe, né, velho? Aí ele pulou com virilidade. Virilidade é o pulo do Mario. Ah! E aí, level hard, como é que tá? Poderosíssimo. Ah. E aí, Wagner? Ah, dá pra dar o pum, pum, plou, plau. Beleza. Pum, pum, plou. Não, pera aí, tem que dar o tu, tu, tu. Tá ligado? Vocês estão ligados. Tum. Errei. Ô, mó nervoso desse liquidificadorzinho amarelo, né, cara? Parece que ele tá careado, velho. Oh. Não! E aí, Luiz, como é que tá? Poderosíssimo. Oh! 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 Ah. Streak. Meu Deus, a Princess mandou 93 vezes a mesma mensagem. Aí sim. É porque ela gosta mesmo. Ou bugou só pra mim o chat? Aqui apareceu a mesma mensagem da Princess 4 vezes.
Vamos, Hashai! Pelo visto, tu gosta mesmo. Essa gosta, hein? Já prepara a outra aí, Hana. Já prepara. Tu viu que... Tu viu que ela gosta mesmo. Não é zoeira, né, velho? Ah, fuck, Liz. Eu adoro piada pra ser nossa. E aí, José, como é que tá, velho? Ah, nem queria mesmo. As paletas ficaram boas, né, cara? As paletas ficaram muito bem escolhidas. Aliás, você aí que cria hack, mano, eu vou te dar... Eu vou apresentar uma parada pra vocês que vai ajudar muito vocês a escolherem paleta, mano. Anda, Severus Freles! Ah, é a outra star da parada, né, velho? É a outra star do rolê. É uma parada que já vem umas paletas prontas, tá ligado? Fica da hora, velho. Paleta, paleta de cores. Paleta de cores. Achei. Tá, uma parte de cada vez. Vamos lá. Nem queria. Então, Miranha, ó. Cooler. Um site chamado Cooler, que é o site da Adobe. É um site da Adobe. É um site que... Não só tem paletas prontas, mas você consegue utilizar a teoria das cores e formar suas próprias paletas. E lá dá pra você... Oh. Aqui, ó. E aí, Dino Calorento? Caloroso. Esse site aí, mano. Poderosíssimo esse site, velho. Poderosíssimo demais, meu brother. Eu recomendo. Dá uma olhada, Miranha. Se vocês quiserem umas dicas também de design em relação às cores, em relação a planos e tal, eu posso dar umas dicas, alguma coisa que eu sei, velho. Yes! Ai. Ah, não. Tá. Ok. Igor Fagundes, muito obrigado pelas inscrições. Seja muito bem-vindo, meu brother. Holy, Cláudia. Easy. Eu não sei fazer Lunar Magic, mas eu sei algumas coisas de design, conceitos e tal, que podem ajudar esteticamente vocês, cara. Isso. É assim que pula. Não, é assim que pula. Não é assim. Foi assim que eu aprendi na escola. Droga. Eu dei exit. Eu desisti da minha vida.
Pulei tudo que sei. E esse que é o problema. Ah! Essas manchas, quando elas fecham, elas parecem grãos de café, não parecem? É por isso que eu não passo de fase. É as coisas que eu fico prestando atenção enquanto eu deveria estar jogando. Eu pensei que Lunar Magic era mais difícil. Cara, eu nunca peguei pra... mais de 10 minutos pra mexer naquilo. Eu tento fazer um bagulho, aí eu fico frustrado, aí eu já desisto. Não era bem assim que faz, né? Pelo menos eu fiz. Pelo menos eu fiz Shell Jump. Retro System buga? Ah, que doideira. Que loucura. Lunar Magic é um Terraria de Super Mario World. Eu não sei se o Cocas ele tem esse nome porque é o nome dele ou porque ele usa. Eu não sei, às vezes. Ah, você! Droga. Eu comecei até a fazer uma fase, tá ligado? Não tá, o... eu até procurei Domi, mas o desgraçadinho do... do... droga? Do brother lá que fez a... as Torques, ele não... o Morcel, não botou pra dar load, velho. Ah, eu fui expurgado, velho. Pro limbo limboso do céu. Do réu pantanoso, não é? É, o Naro manja. O Naro é absurdo, velho. Eu só não vou falar que eu queria que o Naro fizesse a participasse do corpo de criação das blinds. Porque, né? Digamos que... melhor não. Ah, velho. Claustrophobia blind, sim. Blind com fases on screen. É, se ele diminuir a dificuldade. Ah, mas que carai. Mano, por que eu sou burro assim, velho? Não, claustrofobia muito boa, velho. Muito boa. Mas que caralho, tô jogando bem demais, hein? Ah, será que dá pra pular de uma vez só? Pelo jeito que foi ali, parecia que dava, hein? Digam não aos blocos musicais.
Pray for her, né? É, eu acho que dá, mano. Na real. Você quer ter que dar duas bundadinhas ali de leve? Todo respeito, claro. Todo respeito, sempre. Mas não rolou. Ah! Ele ficou muito apegado a esse bloco. Note como o Mario adorou esse bloco. E aí, Cícero? Ah, mandei o Dig Blelson ali, velho, com o casco que eu nem precisava, velho. Nem precisava, velho, é sério? Que cheat agora. Caralho, qualquer só aparece pra falar um bagulho aleatório, tá ligado? Fuck! No, fuck! Mandei o Dig Blelson, você viu não? Legal. Não entendi muito bem direito. Ah, brincou. que eu tentei? Mano, não entendi. Que parte é aquela ali, velho? Pera aí. Ah, tá. Eu fiz do jeito certo, mano. Só que eu tenho que ir pro outro lado ali, velho. Meu amigo. Dig Blelson Jump? Então vambora. Ah não, ia ser God demais, velho. Que eu fiz, velho? Não sei. Ah, bate a cabeça aí. Não deu. Mano, quando a gente tá jogando, velho, a gente não presta atenção direito na fase, mano. Às vezes tem a moeda indicando, mas a gente não vê, velho. A gente fica olhando exclusivamente pro Mario, cara. Juro pra vocês, mano. É complicado.
Por isso que eu olho o replay. Pra dar uma panorâmica do, na fase. Na hora que tá jogando, não olha direito, cara. O bagulho é doido. Não, burro! Yeah, want tonight to know. Ah, não, brincadeira. Spin jump ali é a melhor coisa que tem. Só que eu me embanando todo no próximo pulo. Esse é o problema. Isso não. Isso aí, cadeira quebrada. Ah, fuck. Tentei recuperar o timing ali que eu caguei tudo. Fuck my life. Fuck my life. Que isso, velho? O que eu tô fazendo, mano? Mas o que é isso, velho? No! Ah não, o que que eu fiz aqui, velho? Opa! Opa! É verdade, né? É verdade. Mano, não sei. Não sei o que que tá acontecendo. Por que que está ocorrendo esta... coisa absurda.
Muito obrigado, Bruno, pelos compartilhamentos no Facebook. Obrigado mesmo. Uma fase fácil dessa, bicho. Te veio o modo concentramento aqui agora, meu amigo. Pau, uau. GG, boys. Floresta da Ilusão. Forest of Abkhazia. Abkhazia. Eu não sei vocês, mas eu achei bem tranquilo. Ops. O que que eu fiz? Jantei. Welcome back, Tuca. Ah. Essa fase parece bem fluida, gostei. Nope! Nope! Ah, tem que ir pra pontinha ali do NEM. Da... pra gente... aí. Sai. Vem, Claudete! Me ajuda, velho. Ah, velho. Ah. Que loucura. Vamos bater palma. Aí mandei bem. Não, aí eu arrebentei. Nope! Ó, oh, ganhei uma vida, hein? Poderosíssimo. Tem que ir pra trás um pouquinho e depois ir pra frente, eu acho, ali, velho. Eu acho que ali não é pra grudar, né, velho? Eu grudei só porque eu podia, tá ligado? Mas acho que não tem necessidade nenhuma. Tuberculé pra... Droga. Aí mandei bem.
Holy. Ah, peraí. Aqui, ó. Pular mais alto. Droga! Hashirinho, como é que você está? Delícia! E aí, Wendison, como é que tá? Oh, fuck. E aí, Gutiendo, como é que tá também? Poderosíssimo. E aí, Dave Mikael, poderosíssimo também. Holy Claudius. Oh, baby. Nossa, viajei aqui. Também tô nice, Gutiendo. Tô nice. Legal. Não, legal, legal. Bacana, eu diria, bacana. Ah, tem que voltar um pouquinho, velho. Dininho Strats. Sai. Oh. Agora não dá Sharis. Sharis. Não deu bom, velho. O Mario perdeu a velocidade pra frente ali, velho. Olha. Olha, com a luz batendo na cara. Oh, raspou a bundinha do Mauro. Raspou a bundinha dele. Não. Ah, por que eu tentei ir, velho? Eu tentei ir, mano, mas eu sou burrice. Não, mentira, velho. Ah, concentramento, vai. Yes.
LOLS! Oh, baby. Oh, baby. Isso foi um checkpoint? Ah, tá. Famoso... Famoso, não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Oh. Ah, não era aqui. Ah! Eu posso ser melhor se confiar em mim. Eu posso te mostrar que tem outro lugar esquecido. Se alguém abrir uma porta, todos querem entrar, mesmo sem saber. Pior que essa tá bem tranquila, bem facinha. Bem facinha. Ah, o Miranha se ferrou. Nossa, só dá pra... Nossa, o que, que eu tô fazendo, velho? Ah, tá. Eu selecionei a armadura errada. Valeu, Miranha. Fuck. Cara, eu tenho amnésia, velho. Certeza. Tenho amnésia. Fuck my life, cara. Faster. E não tô gostando, e não. The last one. Aí não. Ah, não. Vai, Mauro. Holy. Ah, legal. Bacana. Bacana demais. Bom, legal, pô. Acho bacana, acho bacana. Famoso speedrun de vinha.
Sai. Desgruda daí, Mauro. Desgruda daí, meu brother. Oh, meu brother. Vamos. Vamos, boy. Speedrun de cipó. Não! Ah, mano, já... Errei! Ah, não deu, velho. Ah, fuck. Não, velho, tem que pular aqui, ó. Aqui, ó. E aí, Paola, como estás? Fuck. E Carlos, droga. Não sei mais ir pra lá, velho. Não sei mais pular. Eu tava indo pelo outro lado, velho. Não tava indo pela direitinha ali, velho. E tava dando, tá ligado? Entendi porque agora parou de ir. Fuck. Que difícil esse jogo, sim. Oh. Já caguei tudo. Mano, não dá, velho. Não dá, meu parceiro. Não lembro o que eu tava fazendo.
Pra passar ali. Ah, acho que era assim, hein, mano. Que dá uma pausazinha gostosa ali, velho. Vamos lá. Oh! Chegou ali. Chegou ali, tem que parar um pouquinho, mano. Não, mas aí também não burro também, né, velho? Fuck. Esse Goomba, velho. Odeio ele. Meu Nemesis, cara. Isso, garoto. Spin Jump. É assim que se joga. Esse nasceu mais em cima, hein, velho? Esse nasceu mais em cima. Estranho. Já tentou não morrer? Pior que eu tô tentando. Tentar é o que a gente mais faz. Olha lá, agora ele tá nascendo aqui em cima por algum motivo. Agora ele tá nascendo em cima, por quê? Já sei por quê. Já sei por quê. Ó. Depende do cano aqui, velho. Yes. Olá, Iri. Oi, e aí, Johanna, como é que está? Eu não sei vocês, mas eu achei fácil, hein?
E é bem-vindo, Leandro. Muito obrigado pelo seu inscrevimento, cara. Oh, essa aqui tem duas saídas. E aí, Brenda? Oh, baby. Saci de skate, muito obrigado pela inscrição, Saci. Tamo together, mano. Holy Saci de skate. Fuck. Droga. Para, mano. What the fuck? What the Claudias? What the Freelings? Ah, tá. Bacana. Não, eu só jogo Mario World, Leandro. Meu canal e minha vida é dedicado ao Mario World, cara. Bolha esse... Tugurugum da tundum. Tugurugum da Ah, não. Donde puedo conseguir esse jogo? Digita... Alguém guia a Paola aí. Oh. Droga! Quando você vem... Oh, fuck. Eu esqueço que ali tem uma plataforma, mano. Ela é cega. Não, mano. Baby. Era pra eu ter só andado pra frente aqui, velho. Beleza. Não, pula! Pula! Eu fechei o emulador. Eu fechei o emulador, meu amigo. Eu queria saber qual botão... É o Alt. O Alt tá... Desliga o emulador. Toda hora eu faço isso, cara. Toda hora eu faço isso. Espero que tenha salvado aqui minha run. Espero que tenha salvado. Yes. Hmm.
What? Replay. Deixa eu ver o replay. O Mario grudou no nada ali, velho. Ele grudou no nada. Não tinha nada. Resetou as motos, resetou nada. Ser um pouquinho mais rápido. Que isso, velho? O Mario tá grudando no bagulho, velho. To pluck to play. Eu tinha que tacar alguma coisa ali que eu não sei o que que é. Continuar com Goomba? Eu tenho que continuar com Goomba de alguma forma? Ah, tem um cano ali, hein? Já avistei, já avistei. Boa. Isso. Não, mandei bem aqui. Não, mandei bem, né, velho? Quase 7 mil mortes. Tá certo, é assim que se faz mesmo. Como é que eu subiria ali? Só mandando um Goomba Jump, velho. Mas ali acho que não, já não dá mais tempo, mano. Oh, fuck. Ah! Meu amigo, meu amigo. Ah, errei dois blocão gostoso, velho. Como é que eu consegui errar os dois, velho? Ele gruda ali, mano. Que bosta é essa, cara? Mano, tem cola ali, mano. Naquela plataforma. Que merda é essa, meu brother? Tacar ele pro alto. Esqueci de tacar ele pro alto. Fuck.
Que isso, Mario? O que você tá fazendo, meu brother? Oh, meu menino. Oh, meu menino, por quê? Ah lá, mano. Que merda é essa, velho? Ele gruda, mano. Que bosta é essa, cara? Caralho, velho, tá com demência, velho. Tô com demencinha. Ih, maluco, acho que eu esqueci de colocar o jogo na stream, velho. Na do Facebook. Agora que eu me liguei. Dane-se. Valeu, Fernando. É nóis, cara. Ah, fuck. Pior que a fase é fácil, velho. Isso que tá me dando mais agonia. Que bagulho é muito fácil, mano. Que o Kumba Jump não foi agora. Kumba Jump não funcionou, guys. Eu não sei, na real, se precisa mandar o Kumba Jump, velho. Mas eu não consegui identificar outro jeito.
I'm Brazilian, Bacon. I'm Brazilian. We speak Portuguese. Oh my. A maçã. Você chama o Goomba de maçã? Que da hora. De não sabe imitar o Babidi? Um pouco. Um pouquinho. Talvez. Quem sabe? Não muito. Ah, minha cadeira quebrou ao vivo. Não dá. Não alcança, velho. Cadeira explodiu aqui, velho. Cadeira explodiu, velho. E aí, Top Games? Muito obrigado, Mizinha, pelo compartilhamento da live no Facebook. Muito obrigado. Um mid ergo, uma jump. É uma possibilidade também. O Goomba fica em pé na lava? Eu não sei, cara. Sinceramente. Eu acho que não. Acho que ele só vai afundando. Droga. Esqueci de pular. Quase que eu fui sem o Goomba, velho. Lagou cerebralmente aqui. Ah, acertei, mas errei. Oh.
Não sei, Guilherme. Eu tenho quase certeza que não é Goomba Jump ali, velho. Tipo assim, até dá pra fazer o Goomba Jump, mas eu acho que não é. Deve ter outra saída, tá ligado? Ah. So close, boys. So close, boys. What? A caixinha quase só vai pra esquerda? Eu acho que sim, velho. Tentar respawnar ela. Tentar respawnar ela. Eu tenho certeza que tem um bagulho muito fácil, velho. Não é Goomba Jump. Pelo nível da dificuldade da hack, ela não exige um Goomba Jump, tá ligado? Mano, eu vou conseguir, velho. Será que respawna a caixinha? Será que a caixinha respawna, velho? Pra direita? Eu vou tentar com a caixinha agora. Vou tentar com a caixinha, mano. Droga. Meu Deus, Mario, para de morrer, velho. Deixa eu tentar o bagulho lá, velho. Só porque eu ia tentar o bagulho lá, agora você tá morrendo de um jeito imbecil ali, velho. Você por acaso é burro? Vou morrer. Ao vivo. Muito obrigado. Isso. Nossa, tiltei, velho. Tiltei. Pera. Pera aí, deixa eu respirar aqui. Beleza. Fuck. Para de grudar aí, Mario. Gruda aí não, meu brother. Thank you.
Não entrou. E a caixinha só vai pra esquerda mesmo. Tenho certeza que é aquele cano ali, velho. Fuck. No. Yes. Holy Cláudia, vamos! Holy! Levei spoiler do chat. GBated é um emote da Twitch, cara. O melhor, inclusive. Eu acho que não é pra eu pular. É só pra eu correr ali. Não. Nada a ver. É pra pular sim. Não! Ah, eu fiquei com medo de bater em alguma coisa, mas não tem nada ali. Eu posso segurar o pulo tranquilo. Eu fiquei esperando muito aparecer um Kaizo Block agora, velho. Eu fiquei esperando muito aparecer. Uma fase fácil dessa, bicho. Carai, velho. Eu só apareci do nada no caso do Block. Dino Pro ou Dino Noob? Eu sou noob demais, velho. Sou noob demais. Tá maluco. Fuck.
Fuck. Princess! Muito obrigado, Princess, pela inscrição. Não sei se você escreveu antes e apareceu agora. Ou... ou... ah... apostamento. Pra cá, mano. What the fuck? Quando vai rolar aquela live de Catimário? De novo? Já rolou, mano. Há muitos anos atrás. Ops. Ops. Ah, não. Ah, não. Galera quer de novo. Ó, achei um padrão melhor aqui, hein? Pra gente trabalhar. E a live de striptease do outro canal? Ah, aí... quando completar 2.000 inscritos. Aí eu faço. Que eu fiz aqui, mano. Ó, tá entrando um ventinho de chuva aqui, hein, mano. Ah, ventinho de chuva. Ganhamos. Nananina, não. Amanhã vai ter... Cat Mario. Fuck. Vai, menino Mauro. Viajei. Ah, lá, lá. Fuck. Vou fazer curso de conversação em inglês. O que você acha? Ué. Vou achar o quê? Vou achar ruim? Não, ué. Não. Dino, qual videogame marcou minha infância? Cara, PS4.
marcou minha infância. Qual o seu jogo preferido? Batman Returns. Se você fizesse live de algum jogo, qual seria? Minecraft. Ah, brinquei, né, cara? Essa fase é legal. Gostei. Yes! Que fase legal, cara. Ah, eu testei 35 vezes na hora que... Ah, não, não acredito. App do Minecraft. Dá um save lá, dou sim, pô. Dou sim, relaxa aí. Pode dar save, só não pode dar load. Isso aí. A Mizinha aí. Tava escondida ou chegou agora, Mizinha? Não, eu tava confiante, já tava olhando pro cano ali, velho. Já, tipo, vou entrar naquele cano, vou correr ali, pá. Dessa vez eu vou acertar, não sei o quê. Ah, não, velho. Escondidinha, ô louco, de frango. Let's go, boys. O Mario simplesmente não pegou nenhuma velocidade. É como se ele tivesse andado até ali.
Não entendi o que aconteceu, mas vou reclamar. Vou reclamar nada. Vai que piora. Tentando em One Cycle ali, velho. Eu quero ver a live de striptease. Relaxa, mano. Bater 2.000 inscritos eu faço. Faz live daquele jogo que tem que salvar os brothers, o Cool Spot. O Cool Spot. Aquele jogo é muito chato, é extremamente chato, cara. Sério. Passava é tédio naquilo, velho. Preciso urgentemente saber como é que passa aquela ali de maneira consistente. Joga barba de PS1. De PS1 que eu joguei. Já joguei o de Mega Drive. Muito ruim. Prehistoric Man. Não preciso pesquisar, mano. Eu conheço Prehistoric Man. Prehistoric Man Classic. Ó, vamos lá, mano. Tá. Dino não tem raiva? Às vezes eu tenho, mano. Não sei também. É raro, mas... Não vou dizer que eu não tenho, porque não sei também. Oscar é horrível, cara. Eu sempre alugava aquela fita e, tipo, me arrependia, velho. Odiava Oscar, velho. Eu vi a capa do Oscar assim, eu falava, putz, eu vou alugar esse jogo, velho. Aí depois eu botava pra rodar o jogo, eu ficava, por que que eu aluguei isso, velho? É não, velho. Odeio esse jogo, velho. Muito ruim. Na moral. Que nem com o Spot, velho. Tu olha assim, nossa, que gráficos bonitos, animações maneiraça. Tu vai jogar o game, velho. Caralho, que bagulho chato, velho.
Fuck. O mais bonito dos NES é o DK. Cara, eu fico em dúvida se não é o... se não é o Yoshi's Island, velho. Eu fico em dúvida se o jogo mais bonito não é o Yoshi's Island, sinceramente. Fuck! Top Gear 3000 não é bonito não, velho. Abre o Top Gear 3000 aí pra você relembrar como é que é. Abre ele aí. Na época, você ficava deslumbrado, né, velho? Porque você comparava com os outros, mas... comparado com Rei Leão, Aladdin, Yoshi's Island, Donkey Kong... Top Gear é tipo... what the fuck? Dino me dá um Uno. Como assim Uno, velho? O carro? Mano, tem 41 pessoas assistindo. O pessoal é tão quietinho, velho, que eu penso que tem tipo 13 no máximo. Vocês são quietinhos demais, cara. Vocês são doidos? Noob. Eu sou noob mesmo, cara. Isso aí é verdade. Isso aí, meu amigo... se falar que é mentira, mentiu. Jogo de cartas, mano. É... jogo de carta... mano. O bagulho é o seguinte. Eu quero que vocês observem essa atrocidade aqui, ó. Essa grande atrocidade aqui, ó. Mega Man 7 só na Buster. Eu sei que vocês gostam, eu sei que vocês curtem. Quase apareceu meus mamilos sensuais. Polêmicos, são polêmicos. É... e quero que vocês colhem lá na live do menino Ícaro, do Rockman Channel. Cola lá e desconcentra ele pra ele perder brincadeira. Mas faz um barulho lá, mano. Vamos colar na live do Ícaro. O link tá aí. Muito obrigado mesmo a todos que assistiram. A todos que acompanharam. Amanhã estamos de volta com essa saga maravilhosa de Akogari Mario World. Essa fase tá bem legal, cara. Ela tá divertida. Ela é um pouco punitiva, mas... ok. Eu posso ser feliz com isso. E é isso aí, guys. Muito obrigado mesmo. Um grande abraço pra todos. Colhem na live do Ícaro, porque ele é poderosíssimo. E até a próxima.